Ó, o senhor que está com a família aqui, né, fazendo um almoço, me falou que era para descer por aqui para ter acesso a um trapiche. Então, exatamente aquele local que eu mostrei antes para você. Só que o acesso aqui é arriscado. Ó a dificuldade de você. Eu nem vou descer mais, porque ó, é perigoso. Mas é aquilo que eu filmei de lá, onde estava a família, né? Tem um espaço ali que o pessoal chama de trapiche, né? Onde o pessoal fica em cima, ali tomando aquela névoazinha que vem da cachoeira aí, ó. Né? Bacana mesmo, bacana.